Eu queria começar perguntando com você exatamente como que você vê esse cenário para a Bolsa de Valores em 2021, depois da aplicação da primeira dose da vacina aqui no Brasil. Essa é a grande notícia, né? Você tem uma visão otimista ou cautelosa? Essa perspectiva, você acha que acaba influenciando na estratégia de escolha, na sua estratégia de escolha de empresas para investir? Não, claro, acho que é sempre importantíssima essa questão aí de tudo que a gente tem vivido, né, desde março do ano passado, né, e os últimos eventos aí também muito impactantes aí em novembro, com eleição nos Estados Unidos e logo após as primeiras notícias um pouco mais concretas com relação à vacina e tudo o que isso acabou causando, né, todo esse grande movimento de rotation, né? Alguns setores que estavam completamente abandonados pelo investidor, né? Os mais cíclicos, né? E também os financeiros, e acabaram tendo um grande movimento de migração de recursos para esses setores, né? Estavam abandonados e acabaram influenciando em muitos mercados, e particularmente o mercado brasileiro, cujo índice acaba tendo uma participação grande neles, né? O market cap dessas empresas ainda é muito significativo dentro do Bovespa, e isso foi impactante nesse movimento forte que tivemos de alta no, no, nos últimos 40 dias do ano, e esse início de ano também fortíssimo em termos de volatilidade também nas bolsas mundiais. Então é uma coisa que é meio que inerente, né? A gente está sempre revisitando os cases e essa questão macro. E de vacinas, particularmente, muito, muito importante na tomada de decisão e na recomposição de portfólio, etc. Ô, Reginaldo, ainda falando em questão das vacinas, nas duas primeiras semanas de janeiro, o investidor estrangeiro entrou com mais de R$ 16 bilhões aqui na Bolsa Brasileira. Qual que é a sua avaliação da entrada do capital estrangeiro? Você acha que o dinheiro vai entrar mais forte agora com a aprovação das vacinas aqui no Brasil, com o início mesmo da vacinação? Olha, eu acho que esse movimento, essa entrada de capital, ela é até um pouco relacionada com o que eu mencionei no meu ponto anterior, que é essa migração de recursos para ativos mais cíclicos, né? E particularmente também de finanças, houve um movimento muito forte, né? E o Brasil, que tem essas big caps, né, que são muito conhecidas do investidor estrangeiro, ele acabou sendo beneficiado disso, e esse movimento continua nesse início do ano. Particularmente na primeira semana, a gente teve um movimento extremamente forte na parte de commodities, né? E o Brasil tem algumas das maiores empresas do mundo do setor, a Vale notadamente, né? E siderúrgicas também, por exemplo, no caso da Gerdau, que tem tem operações nos Estados Unidos que se beneficiariam diretamente de um pacote de estímulos forte do governo Biden. Então, isso tudo está muito relacionado a isso, né? Agora, com relação a mais entrada devido ao processo de vacinação no Brasil, tudo vai depender da velocidade com que isso se dê, né? Eu acho que os mercados emergentes, eles estão um pouco atrasados na questão da vacinação. E isso é visto com ressalva, né, pelo investidor, né, e aquele investidor que olha mais no detalhe fica bastante preocupado com relação a isso. A velocidade com que isso é implementado é importantíssima. Então, obviamente, que outros mercados, né, particularmente nos Estados Unidos, onde a coisa já está bem mais avançada que o Brasil. O Brasil é bastante retardatário ainda nessa questão, que ontem, né, aquele marco ali da primeira vacina sendo dada é uma coisa importante, mas estamos muito atrasados. Acho que daqui para frente, a coordenação desses, né, desses eventos será muito importante na percepção do investidor global, que por enquanto, né, ele conhece muito bem os ativos, né, particularmente essas aí que eu mencionei, né, e alguns cases aí de IPOs também foram, né, foram e vão ser, né, alvos aí de investidor estrangeiro, como foi, por exemplo, né, no final do ano, o IPO da Reddor, uma situação extremamente sui generis ali, muito muito interessante. Acho que isso
acaba gerando esse inflow, mas enfim, é tudo uma questão de qualidade do ativo, mas de uma maneira geral, na questão macro Brasil, eu acho que o Brasil ele gera bastante preocupação devido a todo esse essa complicação política das últimas, sei lá, dos últimos 10 dias aí, particularmente nessa essa questão de Manaus, a questão da vacinação, isso preocupa bastante e foi uma das causas aí dos últimos 2 dias, particularmente da sexta-feira, né? São fortes que tivemos, bem mais forte que a de Nova York, causada particularmente por essa preocupação excessiva da política e, obviamente, por o Brasil também ser um índice muito forte em commodities, e os commodities na sexta-feira tiveram uma realização forte.